Um castelo. Devia ser bem imponente. Evelio. Dos bruxos obedecerem aos duendes. Acho que não é o melhor lugar para não ter companhia. Revelio.
As paredes de pedra fazem uma prisão, às vezes. É velho. Não é o melhor lugar para alunos desacompanhados. Revelio. Ah, di sta limpa si è chi si importa. O que acontecia aqui? Revelio. Apaixonado por nossa casa, hein? Que pensa? Chama isso de Expelliarmus! Você não percebeu?
escapar. Os bruxos vão obedecer ao meu exército. Vem back to Leviosa. Gosto da cara desse acampamento. Ainda bem que nunca me prenderam aqui. Rock por isso. Revelio. Defunso!
antes a menos. Revelio. Vingança Leviosa. Isso não parece nada bom. Revelio. Revelio. Lembrei de quando quase caí de um carrinho em Gringotts. Mas... Aqui! Ah! Eu vou parar até você! Compreendo! Expelliarmus! Seu sangue tá na mão do Red Rock. Revelio. Expelliarmus pra você.
você morrer! Comprigo! Revelio! Revelio! Incêndio! Revelio! Revelio. Incêndio. Revelio. Revelio. Value.